aqui com o meu amigo William para fazer um vídeo sobre o 99 Noites na Floresta. Nós vamos tentar jogar. É isso, galera. Pois é, gente, a gente vai tentar zerar. Quer dizer, zerar não, zerar é uma palavra muito forte pra gente. Vencer um 99 noites até chegar no nosso recorde. Não bota todas os trucos, não, viu? É, sei, do lado, né, mano? Não tá me chamando de boteco? Não. Eu sei, mano. Segura no machado e aperte uma bolsinha com círculo que tá embaixo do botão de pulo. Agora ande. Ah, isso daqui eu já sabia, velho. Claro que tinha botado, você nem sabia como botar. Eu sabia sim. Houve um cara ensinando. Bom, Obrigado, gente, mano. eu acho que a gente talvez vai conseguir zerar. Olha, eu consegui comigo, velho. A gente vai pelo menos tentar Olha, passar você disso. lembra depois, não tem um cara viajante da Intipatite? Sim, Não lembra que era depois de 5 dias que ele aparecia? sim. Agora é um. Não, mano, sempre foi um dia. Você botou tudo. Não, foi você que botou. Não, eu botei a carne. Você empurrou a madeira, agora já foi. Eu botei a carne. Você empurrou a madeira. Conseguiu um pé de coelho. Pega um pra mim. Parece Minecraft, velho. Ai, vai fora. Vou explorar. Tem algum carvão por aqui por Aqui, perto. aqui, seu pé de coelho. Tu conseguiu o seu? Não, não consigo não. Beleza, eu te ajudo. E as carnes não assou pra mim. Não. Olha a capa metálica. Já achei um coelho. Ó, achei uma tenda. Achei uma tenda. Mano, achei um lobo. Acho que eu vou tentar matar ele. Ou melhor, ele vai tentar me matar. Tá precisando de ajuda? Não, não. Vou ganhar. No meu primeiro coelho. Hã? No meu primeiro coelho. Deu um saco de semente de uva. Onde é que você tá, velho? Eu tô em uma barraca. Tô tipo uma barraquinha. É a barraca do... Tipo dos cupis. Não é do cupi, é 3 barracas. Uma vermelha. Então, eu quero saber pra que direção tá. Ó, peraí que eu já peguei. Aqui, Achei, ó. achei. Pega aqui a flauta. Aqui dentro tem uma flauta. De graça, papai. Ai, tá esquecendo da galera. Tá esquecendo de falar. É. Foi mal, Aí foi tem um mal. bocado de flauta. É que a gente tá jogando muito sério, gente. Foi mal. Eu vou torcer pra conseguir uma lança, velho. Assim eu pego pele de lobo pra nós. Olha você. Eu consegui um resolve. Oh, resolve. Ó, achei o parque. O parque só abre no dia 3. Espera que eu tô meio lagado, pronto. Ó, Vou tentar zerar o parque. achei um baú. Achei um baú grande. Onde é que tu tá? Já fiz a troca, peguei o saco bom. Ô, Vitor, tenta pegar um... Eu já peguei o pé de coelho pra tu, só tô te Peraí, esperando. peraí. Escolhi Achei o lugar saco. das crianças. Achei uma roupa de couro. Eu não sei onde você tá, só sei que aqui tem muita estrutura e tá me dando Ó, agonia. e eu tenho um... Ó, peraí, eu achei 3 baús seguidos, velho. Não, não. Você entrou dentro de um celeiro? Não. Eu tô em uma casa de pescador. De pesca. É na beira do lago. E consegui uma lança. Lobo lazarento. Lança, Uma pera aí que eu tô chegando porque eu acho que talvez eu consiga. Eu tô em um parque, achei. É, do lado aqui tem uma casinha. Vai lá, mano, fazer a troca com o comerciante de peles. Você cria um mapa, pega 3 madeiras, cria um mapa. Aí conseguiu uma lança e já não escorrega. Ô, Vamos matar a criança, Ai. onde fica a criança. peraí. Tô com fome. Matar a criança não.
Salvar a criança, tô fazendo isso. A gente é o vilão dessa história. Bom, galera, talvez o vídeo fique muito longo, mas eu peço desculpas. Eu vou tentar salvar a próxima criança, a primeira criança. Eu tô falando que nem youtuber mesmo, velho, sempre tá me atrapalhando. E galera, desculpa por não fazer vídeo, porque a conexão tava ruim e também eu tava com bastante conteúdo pra dar. Epa, ó as conversas. Eu não falei nada. Aí, Eu não falei nada. eu tô falando com quem estiver assistindo pra não ter pensamento de quinta série. É, Consegui um machado bom. tá, um machado bom? Sim. Eu vou deixar na frente do labirinto. Não, pega pra tu, mano. Mas eu já tenho. Ah, então não venha. Tome, bora salvar a criança. Pegar 3 madeiras. Vem logo aqui, ó. Tá aqui na fogueira. E faz o mapa e me segue. Faz o mapa e me segue. Faz. Peraí. Chama. Saca, assim, vai. Pronto, pega o mapa. Conseguiu a pele de lobo. Bota onde se mapa. Acho que não vai dar tempo de eu conseguir botar a pele de lobo. Pronto. Não, vai desgrama. Morreu, foi. Não. Ah, anoiteceu, velho. Mano, me segue. Você tem a lanterna, você espota o servo que eu vou tentar salvar a criança. Liga ela aqui, liga ela. E me segue, porque quando o servo Peraí, vir... cadê tu? Eu vou comer primeiro, senão... Eu tô sem comida. Aqui, ó. Eu vou pegar uma pele de lobo pra tu. Eu tenho uma lança, você tem? Ô, mano, por que você deixa as mudas no chão, mano? Não, é porque eu não tinha o saco bom. Agora eu pego as mudas. Qualquer um. Ok, meu Deus. A gente vai ter que passar aqui rapidinho e já volta. Tá bom, filho? Pera aí, gente, que eu vou pausar aqui. Fala, galera. Eu voltei. Eita, poxa, pera aí. Velho, me segue no mapa, me segue no mapa. Eu encontrei um saco bom, velho. Só me segue no mapa. Eu sei onde você tá no celeiro. Abre o mapa e me segue porque eu tô salvando a criança. E achei... Sai daí. Eu achei a igreja budista. Eu vou morrer. Morri Sai nada. daí. Eu não morri nada. Tô bugado, velho. Tô bugado. Eu consegui 3 peles de lobo. Não, a chave bugou pra dentro. Tô bugado, mano. Tô bugado. Como assim bugado? Eu tô bugado. Vem aqui no celeiro. Eu tô flutuando, mano. Eu tô flutuando. Nossa. Ali tem a igreja budista. Qualquer coisa, reseta. Cadê tu? Tô no celeiro. Nossa, se afundou geral. Cê é louco, velho. Um contrabandagem. Vai pra frente, vai pra frente. Eu sei onde tem vontade, a igreja budista. Pega lá. Pera aí, eu vou tentar subir aqui. Não tem como você sair daí, não? Não tem Ah, nada, velho, eu tô também pulando. fiquei. Chega, buguei. É porque não pode subir escada correndo. Acho que é isso. Tá Vai, vendo? mano. Pega lá o negócio. Eu acho que mesmo assim não vai ter como te salvar, não. Pera aí. Tipo, eu só vou tentar pegar uma bandagem. Só vou tentar pegar uma. O resto é tipo, dane-se. Peguei o medkit. O pura cagada e já me ajuda que tem o cultista atrás de mim. Não tem como te botar dentro do saco. Clica em mim. Vem aqui em cima e clica. Pera aí que eu tô com medo do cultista, porque o cultista sabe. Aí. Êêê!
Gente, isso acontece comigo. gente. Mas me ajuda que eu não tenho vida, eu não tenho vida, eu não tenho vida. E eu muito menos. Ô, velho, você é roubada, viu? Vem. Bora pegar a criança aqui. Eu acho que já deve ter aberto a hora dessas. Abriu. Vem salvar a criança. Lembre de usar lanterna, viu? Mas eu acho que ele tá vindo atrás de mim. Ah, ele tá vindo ali. Usa lanterna. Eu já dei ele. Ele não tem muito, não. Minha mãe tá chorando. Ele tá vindo atrás de mim agora, eu sei. Ainda tá vindo atrás de Quase tu. morrendo. Você bugou ele, foi? Não sei. Continua onde tu tá. Porque eu não tenho lanterna pra te salvar. Ah, você já tava na base, ele tava atrás de mim. Espera aí que ele vai vir. Ou você já driblou ele aqui? Mano, nós temos 3 peles de lobo. Você é louco, cara. Conseguiu. Come aqui, vou comer aqui. Já bota logo sua pele de lobo dentro do saco e deixa ela separada pra poder não perder e quando bugar a fogueira. Deixa ali, ó. Deixa as peles de lobo do lado onde eu botei. Agora. Vou pegar madeira. E bota na bancada de construção. Ó, faz o seguinte, eu vou derrubando e você vai pegando no saco. Não, vou derrubar. Ai, eu nem sei. Bora tentar fazer aqui as 2 camas. Aí a gente tem que pegar, sei lá, umas 25 madeiras. Era bom. Chover, velho. Então eu já vou fazer o negócio de armazenamento de madeira para quando chover. Já planta tudo no lugar. Planta aí, deixa que eu pego a madeira. Madeira para fazer uma cama. Ah, peraí, eu tenho 7. E a gente vai pausar de novo porque vai ficar muito demorado, tá certo? E eu também, gente. Valeu. Ô, gente, voltamos aqui e nós precisamos pegar madeira aqui porque na noite passada choveu muito. Pensando bem, velho, nós precisamos fazer uma base pra gente, né? Uma base. Nossa, quanta madeira. Não é possível que não vai dar pra melhorar a fogueira com isso. Pega a madeira que eu vou plantar. Dá pra pegar comida, porque eu tô com fome. Pega lá. Pega lá, rapaz. Não dá. Eu parei de correr. Quando você ficar parado, pare de correr, que assim sua fome gasta menos. Eu não vou correr aqui nada. Já vou tacar logo 15 madeiras no fogo. A 16. 15 madeiras deu pra 20%. E 16 dá pra 32. A gente só vai sair hoje pra pegar combustível. Tô com 10 aqui. Replanta lá que eu vou pegar comida. Mano, bora pescar aí que dá mais comida. Pescar dá mais comida. E nós precisa de sucata. Você tá com fome? Eu comi uma carne e deixei uma pra tu aqui, ó. E eu já vou pescar. Você tá com vara de pesca? Não. Você lembra de ficar o negócio do pescador? Não. Ele fica em volta do labirinto. Não conseguiu salmão. Como é que tá conseguindo o labirinto, velho? Bom. Lá deu uma foice que dá mais 20 cabeça. Eu vou pescar primeiro antes de ir pra lá. Bom, galera. Eu
acho que esse vídeo vai ficar muito longo. Ó, eu vou acabando por aqui, mas vai ter uma parte 2. Deixa eu só... Se der tempo, pra talvez... Vai dar pra fazer uma parte 2. A nossa ainda tá em 80. A gente tá jogando no celular, viu, gente? É porque nós é prod. Nós não tem... Nós não tem preencher, não. É, nós não tem preencher, não. Nós é pobre. Vou pescar, me empresta vara de pescar. Toma. Pesca. Ah, velho, não dá tempo. Eu vou lá no negócio de pesca pegar uma vara pra tu. Ou você... Melhor nós dois ir, que assim eu... Yes. Vai, me segue. Velho, tem comida ali na criança, velho. Bora parar pra pegar aqui, ó. Olha o Luciano aqui atrás, ó. Bora entrar aqui na cabana da criança aqui. Além... Não, acabou a comida. Eu vou ligar a lanterna pra você saber onde eu tô. E o servo tá atrás de mim, ó. Não, tá atrás de você. Ah, bicho do caramba. Vai, que eu vou pegar um negócio. Eu vou ficar na frente dele, eu vou ter... Nossa! Morri. Corre! Muito. Volta! Morri muito. Volta! Morri Volta! Eu vou morrer! Ah, morri, véi. Não morre não, Enzo. Eu tô tentando. Eu posso colocar aqui na cadeira agora. Ô, gente. Acho que o vídeo vai ter que continuar, velho. Porque eu vou ter que salvar ele aqui. Sério, eu fui muito combado, véi. Eu falei, volta. Você Não dava, não. Agora esse lobo apareceu, véi. Olha que miséria, véi. Vou matar aqui um... Nossa, eu não dei dano, morri. Consegui matar o lobo no último segundo. E consegui mais uma pele. Engraçado que a pele de coelho ele tá mais difícil. Eu procurando o lobo, eu não achava. Agora que os miseráveis foi aparecer, é um lobo alfa, velho. Já vi que a criança vai estar com... Eu ia falar você, bora tentar salvar a segunda criança. Como é que morto vai salvar a criança, velho? Antes de eu morrer, não, inteligência pura. Eu vou tentar roubar mais um negócio da igreja cultista aqui antes se eu conseguir sobreviver. Não vai dar tempo. A fogueira vai apagar e eu vou matar um cultista aqui. Não, mano, tá capaz demais, mano. Não vou não. Nossa. Mas eu comecei de pele chegou. Eu consegui uma bandagem na cagada. Só preciso saber onde que tá. Olha ali no mapa. Já achei. Nossa, velho, o lobo me deu uma distância muito grande. Eu consegui achar um galão de combustível. Mano, você correu pra muito longe. E o cultista aí, ó. Tu vai me salvar, tu vai morrer. Não vou nada. Eu vou tentar driblar ele. Ah, não, vou tentar... Ah, pronto, consegui pegar no saco. Lá ele. As ideias, gente. Vou fazer aquele processo de gravação. O quê? Ele tá... Corre! Eita, ele tá atrás de mim, só tudo. Só volta pra fogueira, Ainda bem que eu consegui bastante combustível. Nossa! O combustível não funcionou, velho. Acho que eu deixei o combustível ali. Aqui tem madeira. Pega a madeira e taca. Mano, volta pra fogueira. Se você morrer, eu não vou poder lhe salvar.
não, melhor não, melhor não, melhor não, melhor não, melhor não, melhor não. Tô com um tracinho, figuinho de vida. Ô, gente, eu vou ficando por aqui, mas vai ter parte 2, viu? É porque senão o vídeo vai ficar bem grande.